E aí, gente, tudo bem? Olá! Hoje estamos aqui dentro da MG Boutique. Mudar um pouquinho o cenário de vez em quando é bom também, né? Tudo bem, gente? Muito boa noite. Muito boa noite. Deixa eu ver aqui, o que está acontecendo aqui com a minha galera do Facebook. Sempre que eu falo aqui, gente, com vocês, o que que acontece? Às vezes as pessoas não entendem porque que eu tô falando aqui. Oi, Eliette, Juca, boa noite! Eu falo olhando pra cá, às vezes, porque eu tô transmitindo aqui simultaneamente, tá? Em três canais. No Instagram, no Facebook e também no YouTube. É por isso, tá? Que de vez em quando eu tô olhando pra cá pra ver os comentários do pessoal aqui também. Tá bom? Só que eu não tô vendo os comentários aqui. Por que que será que não tá aparecendo pra mim? De vez em quando é isso. Não sei o que acontece. Deixa eu ver se eu voltar aqui. E aí, gente, tudo bem? Quero saber quem é que assistiu a segunda aula já, que foi disponibilizada hoje pela manhã, cedinho. Bem cedinho, né? O pessoal tava rindo da gente hoje que a gente manda as aulas para vocês muito cedo, tal, 4h30 da manhã. Enfim, gente, o nosso dia aqui em casa começa muito cedo. Meu e do meu suporte. E aí, como a gente gosta realmente de disponibilizar a aula bem cedo, porque eu sei que tem gente que acorda muito cedo, quer aproveitar o tempo, aquele tempinho antes de sair da cama, né? Pra me assistir. Então, realmente, a gente manda bem cedo mesmo. Tá bom? Que bom que vocês estão gostando hoje. Gente, eu recebi hoje uma infinidade de mensagens, pessoal elogiando a segunda aula. Muito obrigada, tá? Ah, que bom, gente, que bom. E hoje a gente falou exatamente sobre a minha técnica, né? Às vezes as pessoas ficam assim, meio que por entender, né? Que técnica é essa da Marina? Mas não é a técnica da Marina, é a técnica do ser chique que cabe no seu bolso, né? Que é o canal que eu criei, que vocês já conhecem, né? Muita gente aqui há muito tempo, gente nova chegando por aqui também. Mas é realmente uma técnica que eu falo, né? Aquela técnica para você realmente ter um embasamento, para você ser uma pessoa mais bem alinhada, mais bem vestida, mais chique, aproveitando tudo que você já tem em casa. Essa é a ideia, tá, gente? Sem ter que sair por aí comprando muita coisa, sem ter que sair por aí gastando, e usar de maneiras mais versáteis as peças que você já tem em casa. Então é isso que a gente quer. Né? Então, eu vou falar sobre alguma coisa, algumas dúvidas que eu vi do pessoal, né, lá no grupo do Face, do workshop. Vocês podem ir mandando alguma coisa aqui, tá? Para mim que eu vou tentar responder também, tá ok? Deixa eu me apresentar. Eu sou a Marina Gazola, fundadora do canal Ser Chique Cabe no Seu Bolso, e eu ajudo as mulheres a estarem sempre chiques e bem vestidas para qualquer ocasião, independente de qual seja o seu estilo, seu tipo de corpo, o tamanho do seu bolso. E como eu falei com vocês, tentando aproveitar tudo que a gente já tem, né? Então é isso. Ah, gente, a Márcia falando aqui. Você ficou um mês sem assistir. A mãe dela faleceu. Que pena, né? Meus sentimentos. Que bom que você tá aqui com a gente novamente. Que bom que eu possa levar alegria para você, que eu possa levar uma coisa boa, né? Que possa te jogar para cima de alguma forma. Que bom, viu? Que você tá aqui. Obrigada. E o pessoal do Face aqui, ó. Obrigada, a Simone e Cristina, sou sua fã, obrigada. Vocês são ótimas, gente. Ah, é tão bom, né? A gente tem aquela live de quinta-feira, que é a live da MG Responde, que eu consigo interagir mais e conversar mais com vocês, né? Porque quando eu tenho um conteúdo assim para passar, às vezes eu fico tão concentrada naquilo que às vezes eu não consigo ler todo mundo, né, gente? Ontem mesmo eu recebi uma mensagem no direct. Falando que eu dou mais atenção para uma, não dou para outra e tal. Fiquei tão chateada. Fiquei mesmo, gente. Porque assim, se eu pudesse, eu passaria o meu dia todinho falando com vocês. Porque é o que eu gosto de fazer. Mas eu sou só uma, né, gente? Então, infelizmente, não tem como fazer isso com todo mundo. Então, vocês me desculpem, tá? Me desculpem, mas assim, eu dou o melhor de mim. Quem me conhece sabe disso.
Quem me conhece sabe que eu me dou mesmo assim, eu faço das tripas coração para poder dar pelo menos um pouquinho de atenção para todo mundo, viu? Então é isso. Goiás na área! Goiás na área, oh, beleza. A Jaque! Jaque, eu recebi meus brincos, tô doida pra usar, já tem a programação da semana que vem dos meus looks que eu vou usar. Viu, Jaque? Surpresinha pra vocês, viu, meninas? Então é o seguinte. Deixa eu mostrar aqui umas fotinhas que eu separei para vocês. O que que é o seguinte? Então, lá na aula, o que que eu falei hoje para vocês? A gente abordou exatamente os três pilares da minha técnica, né? E os três pilares da técnica são o corpo, o estilo e o guarda-roupas. A gente conseguir trabalhar em cima do corpo, do nosso corpo, qualquer que seja o nosso corpo, tá, gente? Seja um corpo oval, seja um corpo reto, seja um corpo triângulo ou triângulo invertido, tanto faz. Isso independe. Você vai conseguir ser uma pessoa mais chique, mais bem vestida, aproveitar melhor as peças do seu guarda-roupas, independente do corpo que você tem. Então você chega para mim e fala assim: ah, não, Marina, isso eu discordo de você porque eu tô tão acima do peso, eu engordei tanto nessa pandemia, sei lá. Engordei, minhas roupas não estão servindo, eu não consigo fazer as combinações dentro das peças que eu tenho em casa. Gente, calma, tá? Calma, porque independente de você estar acima do peso, você pode sim ainda ser uma pessoa bem vestida, com certeza. Tá bom? Isso que eu quero mostrar aqui pra vocês hoje, que eu tenho falado muito nas aulas, né? O outro pilar da técnica é o estilo. Então, o que que você tem que fazer para poder dar uma aprimorada, descobrir o seu estilo para quem ainda não descobriu, para quem ainda não sabe qual é o estilo? Eu acho que precisa disso, gente. Precisa embasar, precisa descobrir qual é o estilo para poder, em cima disso, construir isso que eu falo para vocês. Essa é uma construção, né? Você conseguir ser mais chique, mais bem vestida, ter um estilo mais elaborado. E por último, guarda-roupas, que são duas vertentes, na verdade, que eu falo, que é ter as peças coringa e outra, que é saber dividir o seu guarda-roupa de uma forma em cima daquela pirâmide do guarda-roupas que eu falei com vocês. Então a gente vai falar um pouquinho sobre esses três pilares hoje, tá? Começando pelo tipo de corpo, né, gente? Lembra daquela pesquisa que vocês responderam, a pesquisa de estilo da primeira aula? Gente, eu tava junto com a minha equipe aqui, a gente estava lendo as respostas e chegamos a uma conclusão aqui que eu fiquei assim abismada de ver. Sabe o que que aconteceu? Aproximadamente 8 em cada 10 mulheres disseram naquela pesquisa que não tem certeza ou de fato não sabem qual é o seu tipo de corpo. É muita gente, né? É muita gente. E eu vou falar para vocês, se eu não tivesse estudado muito a fundo sobre composição corporal, sobre tipos de corpo, tipos de silhueta, antes disso eu também não saberia, tá? Porque, gente, vou ser sincera pra vocês, eu nunca tinha ouvido falar disso. Eu lembro da minha enteada, a Camila. A Camila, quando a gente fez o curso, quando eu montei o curso, a gente passou pra ela assistir. Falou: dá uma olhada, vê o que que você acha. Ela falou assim pra mim: Marina do céu, eu nunca imaginei que tinha esse negócio de silhueta, que tinha esse tipo de corpo. Eu nunca saberia que o meu corpo, ela é pera. Ela tem um quadrilzinho mais largo do que ela, é fininha aqui em cima. Ela falou: como é que eu ia imaginar que eu era pera, que eu era triângulo, né? O triângulo. E ela falou assim, tô dando um exemplo dela porque me lembrei agora. Ela falou: gente, como é que a gente pode, depois de conhecer o nosso tipo de corpo, como é que clareiam as coisas pra gente, né? Hoje eu sei o que que me faz, o que valoriza o meu corpo, a peça de roupa que valoriza e a peça que não valoriza. Porque hoje eu tenho essa noção. Eu tenho a noção não só do meu peso e da minha altura, como eu tenho noção agora da minha constituição corporal. Eu sei que eu tenho o quadril mais largo, mas eu não tinha essa noção assim da medida exata do meu ombro para o meu quadril. Então eu colocava roupas aleatoriamente, sem ter essa noção, entende? Ela falou para mim desse jeito. E eu falei: e é verdade. Tudo se baseia no conhecimento, né, gente? Porque uma coisa é você ter noção de alguma coisa, outra coisa é você ter o conhecimento. De realmente a teoria em cima daquilo. Isso aí clareia e demais as nossas ideias, né? Então, muito em cima disso, tá?
Uma vez que você consegue assim identificar o seu tipo de corpo, você vai ter uma visão em cima das roupas que você tem no guarda-roupas completamente diferente do que você tinha antes. Você vai começar a enxergar beleza e combinações onde talvez você não tinha visto antes, né? Porque as minhas alunas, gente, do curso, elas de fato, muitas falam isso para mim, falando: gente, como é? Eu escuto muito essa frase. Como é que eu não pensei nisso antes? Muita gente fala isso pra mim, porque abre a mente, né? A hora que você começa a ter esse tipo de embasamento, esse tipo de conhecimento, realmente abre. É o fato de simplesmente você entender como as roupas vestem você, né? E não escolher aleatoriamente: ah, hoje eu vou vestir isso com isso, hoje eu vou fazer essa combinação com essa, aleatoriamente, pelo menos, somente embasado no seu gosto. Só isso não resolve, tá, gente? Sinto informar vocês. Tudo bem, você pode usar o que você gosta, mas muitas vezes essas escolhas não estão condizentes com o que você realmente precisa para poder valorizar a sua silhueta. É isso que eu quero que vocês entendam, tá bom? São coisas diferentes, coisas diferentes, tá? Então isso se baseia o corpo, né? Eu coloquei essa foto aqui só para ilustrar. Oi, Rafaela, Martins Porto, a Rafa, gente, a Rafa tá aqui. Rafa, minha filha, onde que você tá? Tá nos Estados Unidos, não tá? Ô, gente, a Rafa era uma super querida daqui da minha cidade, foi embora, era minha cliente aqui da loja. Gracinha, gente, saudade, Rafa. Então, assim, gente, voltando aqui, eu coloquei alguns exemplos para vocês de como que essas roupas vão valorizar o nosso corpo. Quando a gente começa a conhecer realmente o nosso corpo e saber do que ele precisa para se tornar assim uma silhueta mais harmônica, uma silhueta mais equilibrada, né? Então, assim, coisas que a gente às vezes não se toca, né? Esse vestido que eu coloquei aí agora, olha só, um corpo oval, uma linda moça, né? Umas pernas lindas. E olha só que legal, ela colocou um vestido que faz toda a diferença, gente. Toda a diferença. É um vestido, a gente fala de geométrico, desculpa, né? Sabe esses recortes assim que são estrategicamente colocados na roupa para poder dar aquela delineada na nossa silhueta? Isso é muito bacana, gente. Eu gosto dessas coisas assim, tipo assim, ó, a Fabiana Carla é outro exemplo também que eu gosto muito de citar, porque ela se veste super bem, eu gosto muito do estilo dela e acho que ela manda super bem nas propostas assim dos looks, sabe? Esse vestido é outro vestido geométrico também, com esses recortes que super valorizam a silhueta. Por quê? Simplesmente porque afina a silhueta dela. Ela é o corpo oval também, né? Algumas vezes ela está acima do peso e tal. E linda sempre, né? Não só porque ela está acima do peso, ela está sempre super bem vestida. E realmente a gente vê que pode ser, não sei se é só ela, não sei se tem uma equipe que ajuda ela no estilo dela, né? Mas assim, acertam muito, porque escolhem roupas que realmente estão super de acordo com a harmonia do corpo dela. Quem tá aqui pela primeira vez? Sandra Castro, seja muito bem-vinda! Primeira vez aqui, você é demais, muito obrigada! Marisa Gazola também está aqui. Olha que privilégio, gente, ter a minha irmã me assistindo, sabe? Porque ela não aparece muito aqui, não. De vez em quando ela aparece, né, Marisa? Marisa Gazola. Ai, gente, é isso aí. Bom, outra coisa aqui que eu quero. Ah, essa eu tinha que citar, né, gente? A Consuelo Bloch, que eu sou fã dela. Ela é uma inspiração para mim. Acho ela o estilo dela maravilhoso. Por que que ela se enquadra aqui nisso que eu tô falando com vocês? Além, gente, da escolha dos tipos de roupa para as nossas silhuetas, né? Então, assim, tem a questão da modelagem que eu falei, né? Daquelas roupas geométricas, e tem a questão também das proporções. Então, isso é uma coisa que quando a gente aprende sobre isso, valoriza demais o nosso corpo. Vocês têm ideia que existem as cores, né? As cores das roupas, quando bem colocadas, né, nos seus lugares, nos seus devidos lugares, conforme cada tipo de corpo, vocês têm ideia o tanto que isso pode valorizar a gente? Vocês têm ideia que o preto, não só o preto, como também as cores mais escuras, conseguem dar uma diminuída naquela região que a gente quer diminuir?
Vocês têm ideia de que essa modelagem mais solta da calça que ela tá usando, se não me engano, é uma calça pantacourt com vezes de saia, tá? Me parece isso. Vocês têm ideia que esse tipo de modelagem consegue dar uma sensação pra gente que o quadril da gente é maior? Esse tipo de roupa seria ótimo para mim. Sabe por quê? Porque eu sou o triângulo invertido. O triângulo invertido significa que o meu ombro é mais largo do que o meu quadril. Então, tudo que eu puder fazer para poder diminuir essa parte de cima minha, então, assim, colocar uma roupa escura, no caso, né, da Consuelo Blocker ali, o preto em cima e o branco embaixo. Ótimo, né? Porque diminui em cima e aumenta embaixo. Então, cores, né? Proporções, e essa coisa das cores. Outra coisa, as proporções das modelagens. Se eu colocar uma modelagem mais solta embaixo e mais fininha em cima, mais justa em cima, ótimo para mim também. Porque isso tudo, gente, dá um equilíbrio para mim. Dá um equilíbrio para o meu corpo, para minha silhueta, fica mais harmônico. Então, isso quer dizer que eu nunca mais vou usar uma estampa na parte de cima, gente? Porque a estampa chama atenção para a parte de cima, né? Não, não quer dizer isso. Não quer dizer que eu precise sempre na minha vida usar preto em cima e branco embaixo. Não é isso que eu tô falando, tá? É só uma questão de eu ter o conhecimento que o dia que eu fizer isso, a minha silhueta vai ficar mais equilibrada. Então, tem dias que eu não tô a fim de usar preto em cima, branco embaixo. Tem dia que eu tô a fim de colocar, sei lá, branco em cima e preto embaixo, né? Posso querer um dia fazer o contrário. Só que eu já tenho o conhecimento na minha cabeça. Eu sei. Né? Já sei a teoria, já tenho um embasamento para poder montar melhor os meus looks. E nesses dias que eu tô a fim, colocar minha silhueta mais equilibrada. Entenderam? É bem por aí, tá? Olha lá outra linda, a Glorinha Kalil. A Glorinha Kalil fez o contrário. Ela colocou o branco em cima e colocou a calça preta embaixo. Viram como fica mais afunilado o corpo? Por quê? Porque a calça é uma calça sequinha. É uma calça que não tem quase que volume nenhum. E a parte de cima, que é esse casaquetozinho que ela colocou, já é um casaqueto évasé, que já dá um certo volume na parte de cima. Entenderam? Para quem seria legal esse tipo de roupa que ela tá usando, essa combinação dessa roupa que ela fez? Seria legal para as meninas que têm o contrário do meu corpo, corpo triângulo, que é o quadril mais largo, as pernas mais grossas e a parte de cima mais fininha, que é o caso da Marisa Gazola, minha irmã, né? Que é completamente diferente de mim. Então isso é legal para ela, porque afina o quadril dela, deixa a parte de baixo mais sequinha e valoriza a parte de cima dela, que ela tem um ombrinho mais fino, né? Então valoriza. Então, assim, é isso que a gente vai aprendendo e vai colocando em prática no nosso dia a dia, conforme as nossas necessidades. Ok? Agora, o segundo pilar, que é o estilo, né, gente? Lá na pesquisa de estilo que vocês me responderam, uma grande maioria das mulheres colocou que acha que o seu estilo é o casual. A grande maioria, tá? Eu já falei com vocês que a gente tem sete estilos universais, são chamados sete estilos universais, né? Eli Cleide. Eli Cleide aqui no Face escreveu assim: eu quero a Marina para a minha vida. Oh, gente. Ah, coisa linda. Oh, gente, seria tão bom, né, se a gente pudesse conhecer pessoalmente, né? Se eu pudesse conhecer todo mundo que tá aqui hoje comigo, ia ser tão bom, né? Passando essa pandemia, a gente, com certeza eu vou fazer alguns cursos presenciais, tá? Porque eu tenho pedido tanto, tem tantos pedidos com relação a isso, com certeza a gente vai fazer, se Deus quiser. Mas voltando lá ao estilo, muita gente colocou lá: ah, eu acho que o meu estilo é casual. Realmente, o estilo casual é o mais comum entre as mulheres, a maioria, tá? Na maioria delas. Então, assim, é um estilo realmente também mais fácil, é um estilo mais usável, usual, vamos dizer assim, né? Só que a gente tem esses outros sete estilos aí. E o que que é imprescindível? Quando eu falo para vocês dentro da minha técnica, né? O que que é imprescindível que você saiba, além de tudo que eu falei do seu corpo? É imprescindível que você saiba qual é o seu estilo. Então, a uma mulher contemporânea, né? A mulher de hoje,
Eu acredito piamente que se ela souber qual é o estilo dela e assim as características do estilo próprio dela, eu tenho certeza que isso vai direcioná-la muito melhor daqui para frente. Tanto na hora de fazer compra, as futuras compras, né, que você eventualmente vai precisar fazer, como na hora de montar os seus looks. Todos os dias que você abrir o seu guarda-roupas, se você souber exatamente qual é o seu estilo, onde é que você está enquadrada, você pode ter certeza que isso vai te direcionar na hora da confecção dos looks, da composição dos looks, muito, muito melhor do que é hoje. Por que que eu falo isso pra vocês, gente? Porque assim, o estilo, na hora que você sabe qual é o seu estilo, isso vai determinar as escolhas das peças que você vai usar. E no passado, muito se falava que a mulher ela tinha que ter um estilo só, sabe? Foi muito pautado com relação a isso, em cima disso. Hoje já não é bem assim, tá? Hoje a gente sabe que o nosso estilo, ele muda com o nosso humor, ele muda com o tempo, com a temperatura, ele muda com os nossos sentimentos. Então, assim, pra que se prender a um estilo só? Não é assim que funciona, tá? Então, pra quem ainda tá em dúvida sobre qual é o seu estilo, ainda não sabe qual é, pode ficar tranquilo que seu estilo não vai ser um estilo só. Na maioria das vezes, não é. Por todas as minhas alunas que eu vi, que eu já vi até hoje, as meninas que vêm aqui na loja, que são minhas clientes, as minhas seguidoras, às vezes eu falo alguma coisa sobre isso com elas. É difícil uma mulher se enquadrar única e exclusivamente num estilo só. Às vezes ela é um estilo base, como eu sempre falo com vocês assim, o casual, por exemplo. Ele é um estilo base, como é o meu, mas eu tenho pitadas, digamos assim, de outros estilos. Eu tenho um pouquinho de romântico, eu tenho um pouquinho de moderno, às vezes. Então, assim, não precisa se prender a um só. Até porque tem dias que a gente tá a fim de vestir uma coisa completamente diferente do usual nosso, não é? Pode acontecer. Por isso que eu falo que cada mulher, ela tem o seu estilo próprio. Mesmo tendo essa base que eu falei aqui com vocês, algumas coisinhas serão só suas. Isso que é legal, né, gente? Isso é que é legal, porque a gente não dá pra ser igual, todo mundo, né? A gente precisa ter aquelas coisinhas, aqueles pontinhos que definem a gente como a gente é. Então, eu sempre falo com vocês assim, eu tenho umas coisas que são só minhas. Por exemplo, o uso desses anéis meus aqui, ó. Eu sei que quem tá aqui comigo já viu que eu não desgrudo deles, né? Praticamente todos os dias virou uma marca registrada minha, assim. Então, na hora de confeccionar o seu estilo, gente, tem muito disso também. Coisas que são só suas, que ninguém mais vai ter. É difícil alguém copiar esses três anéis meus aqui, porque um é um anel que eu ganhei da minha bisavó, o outro é um anel biju que eu comprei sei lá onde, há muito tempo atrás, o outro eu comprei de uma aluna minha da faculdade, a Gabi, querida Gabi, e é biju também, né? É uma semijoia, a gente fala, mas não é uma joia assim que eu comprei numa joalheria, nada disso. Então eu fiz o estilo de compor de fazer essa composição entre esses três anéis. Então, uma coisa que você não vai conseguir fazer, duvido, né, que você ache três idênticos. E cada uma, me contem aqui, qual é essa coisinha própria de vocês aí? Me contem. Uma vai falar que tem uma correntezinha que herdou da avó, que gosta de usar todos os dias, que mistura com as outras bijus. Outra vai falar, sei lá, que tem um anelzinho de dedinho que não tira também. Esse tipo de coisa, sabe, gente? Legal, que eu acho que é legal cada uma ter próprio isso. Mas enfim, voltando ao estilo. Deixa eu ver aqui onde eu me perdi, onde eu estava na aula. Ah, sim. Essa mistura, né, essa formação do estilo, ele vai muito pautado também nos seus gostos e nas afinidades que você tem, que vão criar essa mistura única, né? Então, gente, de repente você é uma pessoa que gosta muito de ter cores no seu guarda-roupas. Eu não era uma pessoa muito de cores, não, viu? Até vir à loja, até vir essa questão de começar a estudar moda, estilo, enfim. Eu era uma pessoa muito básica nas cores. Eu era muito de preto, de cinza, de bege, de branco. Eu era assim. Com o passar do tempo e com a vinda da minha loja, eu comecei a usar muito cor. Coisa que eu não usava antes. Então, tem gente quando eu faço. Quando eu vou descobrir junto à minha aluna ou junto à minha cliente qual é o estilo dela, né, tentar direcioná-la para o seu estilo, tem muitas que falam assim: Marina, o meu guarda-roupas basicamente é feito de estampas. Eu amo estampa. Ou fala para mim: o meu guarda-roupa basicamente é feito de cores. Eu amo cores.
Então, tem disso, né? E aí a gente direciona, né, esses pontos, né? Gosta muito de estampa, gosta muito de cor. Isso é muito característico de alguns estilos. De outros, não. Então, por exemplo, assim, o clássico, o estilo clássico, só para ilustrar para vocês aqui. O estilo clássico não é muito de cores vibrantes, ele não é muito de estampas, né? De um guarda-roupas feito somente de estampas, não é assim. O estilo clássico, ele tem muito de cores mais neutras, de bege, de off-white, de preto. Ele tem pouca estampa, umas estampas assim muito pontuais. É uma listra aqui, um pozinho a colar. Pouca coisa, tá, gente? Estampas mais clássicas, mais atemporais. Alguma outra? A Eliette é o quê, Eliette? Eu não lembro, Eliette. Me conta, o que que a gente direcionou o seu estilo? Não tô lembrada. É tanta gente, né, que eu não consigo, infelizmente, me lembrar do estilo, qual é o estilo de cada um. Mas, então, falei de estampas, né? Olha só. Que é isso? Vocês entendem o que é isso? A hora que você vê uma pessoa vestida dessa forma. O que já passa na sua cabeça aí de com relação ao estilo, né? Essa pessoa ela tem um estilo pode ser um estilo contemporâneo, porque ela é toda moderna, né? Olha só, ela tá fazendo um mix de estampas aí que a gente chama. E muito ousado, por sinal. Misturou animal print de cor diferente e misturou listra, uma padronagem listrada azul e preta. Misturou um monte de acessórios. Tá maravilhosa, né, gente? Então eu falo que isso aí é para quem pode, né? Para quem quer, não. Fazer uma mistura de estampas tão assertiva assim, no primeiro momento a gente pode olhar e falar: nossa, a mulher tá doida, né? Sair desse jeito. Vou falar para vocês que hoje em dia eu olho com outros olhos. Eu acho lindo. Eu vejo que é um mix de estampa muito bem elaborado, né? Tudo bem, depende muito da ocasião, depende muito da situação onde ela vai usar isso, depende do gosto dela, depende do estilo com as das pessoas onde ela convive, de repente o trabalho dela, né, pede uma coisa assim, ela o estilo dela, ela gosta disso. Então, assim, eu vejo com olhos, eu falo, nossa, que coisa linda. Eu gosto mesmo, tá, gente? Vou mostrar uma outra que eu adoro aqui, que é a Isabela Fiorentino. Ela tá com uma roupa aqui que eu selecionei para mostrar para vocês, que eu achei assim. Olha isso. Vocês vão olhar, muita gente aqui primeiro pode olhar e falar: "Nossa, que estranho". Eu não acho nada de estranho, eu acho até lindo de se ver. Porque eu vejo que tem quem conhece sobre moda, sobre estilo. As minhas alunas podem que estão aqui podem falar já disso. Porque a gente começa a estudar e a gente começa a ver tanto isso na teoria, que na hora que você bate o olho na Isabela Fiorentino desse jeito, você vai olhar e vai falar: nossa, como ela elaborou bem o look. Por quê? Vou falar uma coisinha aqui com vocês. Primeiro que ela fez um mix de estampas, ao meu ver, maravilhoso. Porque são estampas que têm o mesmo fundo que a gente fala. Ó, a blusa é azul, é verde, preta. A saia tem verde, tem preto, tem branco. Nos pés ela colocou um escarpin, que é uma combinação complementar ao verde. Então, tudo tem um porquê nessa roupa da Isabela, gente. Não poderia ser diferente, né? Porque ela é um ícone, ela é uma inspiração de moda, pelo menos para mim. E eu fico admirada com as coisas que ela usa. Eu falo, como é que pode uma mulher colocar tão bem duas peças tão diferentes que a gente nunca imaginaria uma combinação e que dá certo, né? Então pode ser que o meu marido olhe, meu marido que não tem esse conhecimento, eu tô citando ele aqui porque é a primeira pessoa que me vem na cabeça. É uma pessoa que olha e fala, ele vai olhar e vai falar: nossa, que coisa esquisita. Sim, pode ser que ele fale, tá? Como alguns outros homens também que não conhecem aqui podem olhar e não gostar, né? Como pode ter mulheres aqui agora também que não gostam lá, tipo a Cláudia Lima falou: não gosto. Tudo bem, gente, né? Isso é questão de gosto mesmo, é questão de estilo de cada um. Eu acho lindo. Primeiro, porque eu conheço de moda. Segundo, porque eu gosto do estilo da Isabela. E terceiro, porque eu gostei da combinação que ela fez. Usaria tranquilamente, né? Então é isso. A gente saber. Esse é um estilo criativo, para quem tava me perguntando. É um estilo criativo. O que que tem um estilo criativo? É um desses sete estilos universais aí. O estilo criativo é isso, gente. Mescla coisas que a gente nunca ia imaginar que daria certo, sabe? Esse até a gente pode chamar de criativo também. Então, assim, mescla texturas, mescla estampas, mescla modelagens assimétricas. É aquela pessoa que usa roupa como arte, eu costumo falar isso, sabe? Ela usa o que está na cabeça dela e
Na maioria das vezes eu gosto muito, acho que fica lindo. Mas enfim, falando sobre estilo, né? Então é necessário, gente, é necessário que a gente saiba qual é o nosso estilo para que a gente possa se direcionar melhor na hora de montar os looks, na hora de fazer as nossas compras. Vou dar um outro exemplo aqui para vocês, que eu falei na aula isso hoje. Vamos supor que eu seja uma pessoa extremamente romântica no meu gosto para me vestir, tá? E eu sou mesmo. Eu sou casual, mas eu tenho muita coisa do romantismo no meu guarda-roupas. Eu tenho babado, eu tenho lese, eu tenho renda, eu tenho voal, eu tenho cores claras, eu tenho estampas bonitinhas e agradáveis, sabe? Isso é muito característico do estilo romântico. Aí, um belo dia, eu resolvo ir pro shopping. E tenho, sei lá, um ímpeto de rebeldia. Resolvo, olho, passo em frente a uma vitrine assim que de uma marca, vamos pegar uma marca assim bem moderna, bem rocker, tipo a Elos assim, tá? Tô citando a Elos aqui porque sempre que eu passo em frente a Elos eu vejo muito jeans, muito couro, muita coisa moderna assim, sabe? Umas modelagens assim mais pesadas, mais grosseiras, maravilhosas. Só que não é o meu estilo. Não é, definitivamente não é. Mas eu olho a vitrine nesse dia e eu me encanto com um sobretudo de couro, por exemplo. Todo recortado, com uma textura maravilhosa e tal. E me dá na telha, eu quero comprar, porque eu quero, porque eu quero. E compro, muitas vezes por impulso, como a maioria das mulheres aqui, eu tenho certeza que pelo menos uma vez na vida já fez isso. Então eu olho aquilo e falo, quero comprar, gostei, quero comprar. Aí compra. Aí chega em casa, o que que vai acontecer? Aquela peça não casa com nada que eu tenho no meu guarda-roupas. Porque o meu guarda-roupas é praticamente casual e romântico. E aí eu tento colocar a roupa de um jeito, com um vestido floral não vai, com uma saia de renda não vai, com uma calça jeans não dá, não vai. E aí? Aí eu falo, nossa, essa compra foi uma compra por impulso, foi uma compra cara e não vou aproveitar essa peça. Vou aproveitar muito pouco, né? Vou usar e tal, mas não vai, não vai, não foi um investimento legal. O custo-benefício aí não foi legal também. Então, pra quê? Por quê? Porque eu sei que aquilo fugiu do meu estilo, gente. Eu posso ter um ímpeto na hora e comprar, mas foi uma compra, não foi uma compra assertiva, né? Então, toda vez que a gente sair para comprar uma coisa, a gente tem que ter em mente as coisas que a gente já tem em casa. A gente tem que pensar nisso, gente, porque se a gente não pensar e comprar aleatoriamente, por impulso, na maioria das vezes, você pode ter certeza que aquela peça uma hora vai ficar encalhada, né? E não é isso que a gente quer aqui. A gente quer compras assertivas. Eu quero ajudar vocês, ensinar vocês a fazer compras assertivas, compras coerentes com as peças que você já tem aí em casa. Isso é legal, tá? Então, por isso que eu falo que mais uma vez você precisa conhecer o seu estilo por conta disso. Tá? Vamos lá pro terceiro pilar? O terceiro pilar da técnica que eu falei na aula é o guarda-roupas, né? E aí, falando do guarda-roupas, tem duas vertentes aí que eu gosto muito de abordar. Primeiro, até as peças coringa. E segundo, é aquele conceito de relação, uma boa relação do seu guarda-roupas, né? Eu falo relação porque, assim, o seu guarda-roupas tem que estar condizente com a sua rotina, com o seu estilo de vida. Então, as peças que você tem lá, dentro daquela pirâmide do guarda-roupas que eu já mostrei, que vocês vão ganhar sexta-feira, tá? Na terceira aula. Precisa estar coerente dentro daquilo. Então, vamos voltar lá nas peças coringa. Por que que esse é um pilar da minha técnica? E eu já tenho as 8 peças fundamentais que eu sempre falo com vocês, não é segredo para ninguém. De vez em quando eu falo, mas eu não falo das 8, tá? Eu gosto de falar um dia de uma, outro dia de outra e tal. Mas é um pilar que eu acho muito coerente. A gente precisa ter isso para realmente ter um guarda-roupas versátil, para ser uma pessoa mais bem vestida, para conseguir multiplicar os looks que tem, os looks, né, que você queira montar. Desculpa. Então precisa disso. E aí, as 8 peças coringa, até vou mostrar aqui eu para vocês, ó. Vou mostrar o meu look. Esse look aqui, aí tem 2 peças coringa, na verdade. Tem duas. Vamos ver se vocês adivinham quais são. É a calça preta, né? A famosa da calça preta, né, gente? Uma calça preta, bem cortada, gente, salva a gente, viu? Ou se salva. Aí você vai falar assim pra mim, mas qual que tem que ser o modelo dessa calça preta?
Depende, tá, gente? Depende do seu tipo de corpo. Eu gosto muito da calça skinny. Nesse caso aí, eu tô com a calça skinny, tá? De crepe. Uma calça ótima de ter, uma calça de crepe com elastano. Sempre falo dela aqui. É um best-seller daqui da loja, da MG. Gente, o que eu vendo dessa calça, vocês não têm ideia. Tem a skinny e tem a flare dela. Aí depende do seu tipo de corpo, tá? É, uma calça skinny fica legal para quem tem o quadril largo? Sim, por que não? Tem que ver a modelagem, claro. Tem que ver com qual blusa você vai combinar. Tem que ver a montagem desse look, claro. Mas dá para usar sim, tá? Principalmente a preta, porque a preta fecha, a preta não marca celulite. Esse tecido não marca celulite, por incrível que pareça. Por isso que eu falo que ela é best-seller daqui da loja por conta disso. É uma calça de crepe daquelas com elastano que gruda no seu corpo e que não marca nada. É impressionante. Quem tem, vai me falar. Então, precisa ter uma calça dessas, gente, porque uma calça dessas vai de tênis, camiseta e jaqueta do jeito que eu tô usando. Ela vai com escarpão e uma camisa de seda para você trabalhar. Ela vai de rasteirinha e regata para um dia mais calorado, do jeito que eu falei ontem para vocês, total black. Ela vai com uma infinidade de complementos. Então, por que que precisa ter uma calça dessa? Precisa? Precisa, gente. Porque é uma roupa que vai te ajudar a multiplicar os seus looks. E isso é uma coisa que vai te deixar mais bem vestida sem gastar muito dinheiro. Porque você vai ter uma calça dessa e com uma calça dessa você vai criar 20 looks. E olhe lá, tá? Até mais. E cria mesmo. Essa é um coringa do guarda-roupa e essa realmente precisa ter. Então, não tô falando que tem que ser essa aqui da MG, não, tá, gente? Eu tô falando que tem que ter uma calça preta. Pode ser uma calça preta em alfaiataria, dependendo do seu tipo de corpo. Pode ser uma calça preta jogging, do jeito que ela tá usando, se o seu estilo for esportivo, for jovial. Pode ser uma calça preta flare, maravilhosa, se você tem o corpo triângulo invertido igual eu tenho, porque aí vai equilibrar sua silhueta. Enfim, pode ser a calça preta que você quiser e que ficar bem em você, que você goste, tá bom? Só que precisa ter, gente, uma calça preta no guarda-roupas é muito versátil. Então tem que ter, tá? É daquelas realmente que compensam o investimento, é um investimento para a vida. Entenderam o X da questão? Então, o negócio do pilar e do guarda-roupas, uma coisa é essa, tá? Investir nas 8 peças fundamentais. Outra coisa é o bendito da pirâmide do guarda-roupas que eu falei com vocês. Do que adianta você ter o seu guarda-roupas lotado de vestidos florais que você ama usar no fim de semana? Lotado, tá, gente? Porque tem gente que é assim. Né, Ana Maria? Ai, gente, eu cito Ana Maria aqui, ó, não fica brava comigo, não. Ana Maria tem um guarda-roupa, gente, que ela deve ter, sei lá, quantas jaquetas jeans, Ana Maria? Umas 30? Então, assim, né? Ótimo, ela ama jaqueta jeans, gente. Ama, né? Só que ela não é uma pessoa que trabalha, que tem que, por exemplo, trabalhar de jaqueta jeans 5 dias da semana, né? Então, assim, será que eu tô falando isso aqui pra ela porque eu tenho a maior liberdade com ela. Eu sei que ela não vai ficar brava de eu citá-la aqui, né? Assim, a gente é da mesma família, então, enfim, é uma brincadeira, tá? Mas, assim, a gente precisa ter um equilíbrio no guarda-roupas, né, gente? Eu falei, eu contei ontem, segunda-feira aqui pra vocês, que eu era uma pessoa dentista, né, quando eu trabalhava de roupa branca. E eu detestava, gente. Vou falar muito sério com vocês. Assim, eu não gostava de comprar roupa de trabalho. Não gostava de comprar roupa branca. E aí eu comprava muito outras coisas. Comprava bolsa colorida, cinto, biju. Comprava vestido colorido, floral, poá e tal. Amava. E aí eu ficava com aquele guarda-roupa cheio de coisa que eu não usava muito. Por quê? Porque eu trabalhava de roupa branca 5 dias na semana. Da cabeça aos pés, sendo que tinha final de semana que eu trabalhava também. Ou seja, o meu guarda-roupa ficava desequilibrado. Eu tinha um monte de roupa lá que me deixava frustrada, porque eu morria de vontade de usar nos dias da semana e eu não podia usar. E ficava empatando dinheiro, né? Comprava coisas e praticamente usava uma vez, aí enjoava, aí doava. Aí, né? Vocês sabem que eu sou assim, que eu não me prendo, não. Então, assim, jogava dinheiro fora, né, gente? Vamos ser muito sinceros. E hoje eu não faço mais isso. Eu aprendi, né?
dando cabeçadas, né? Mas eu aprendi. Então hoje eu sei exatamente onde é que eu devo investir o meu dinheiro, porque eu sou esperta, não vou sair gastando dinheiro à toa. E eu não quero que vocês façam isso também, né? E é isso aqui que a gente vai aprender, tá? Você fazer compras tão assertivas que você vai saber exatamente onde é que você pode gastar realmente, onde você pode investir mais caro, em peças que durem mais, em peças realmente mais caras, que uma vez ou outra você vai ter que comprar. Onde é que não vale a pena investir naquelas peças baratas demais que de repente não, né? Você usa uma, duas vezes a peça já se desintegra. Então tem coisas que realmente vale a pena a gente investir mais dinheiro, em outras não. Entendem? Então é isso. A questão do guarda-roupas, né, do pilar, do terceiro pilar, que é o guarda-roupas, consiste nisso. Peças coringa e pirâmide do guarda-roupas. Investimento em coisas que realmente vale a pena e deixa o seu guarda-roupa equilibrado. Olha que gracinha, gente. A Sandra Castro, a odontologia te perdeu, mas a moda te ganhou e nós também. Ai, gente, eu não aguento, gente. Vocês não têm ideia, vocês não têm ideia o que são essas palavras para mim. Só quem fez uma transição de carreira, uma carreira estável, que eu tinha 19 anos trabalhando com isso, com odontologia. Vocês têm noção da dificuldade que foi para mim, gente? Sair disso para entrar numa outra coisa que realmente era o meu grande sonho, era a minha paixão da minha vida, e deixar para trás uma carreira estável não é fácil, tá? E vocês, quando falam isso aqui para mim, gente, é o céu para mim, porque eu sei que eu tô no caminho certo, porque eu sei que eu fiz a minha escolha, que eu fiz a minha escolha correta, né? Então isso vale muito para mim, muito obrigada, viu? Que amor, gente. Oh, meu Deus. Deixa eu ver o que que eu tenho de pergunta aqui. Deixa eu ver. Annelise. Falando assim, ó, eu sou clássica, mas gostaria de ser mais contemporânea. Pode mudar o estilo ou ir experimentando? Com certeza, que ótima pergunta que você fez, tá? A gente muda o estilo, gente, durante a vida? Sim, claro! Por que não? Ninguém tá aí pra viver enraizado, de jeito nenhum, gente. Um belo dia você fala, cansei, não quero ser clássica mais. Ou, até melhor, de repente você era clássica, porque você de repente trabalhava num ambiente corporativo, num belo dia você não trabalha mais lá, como aconteceu comigo, não trabalho mais de branco, agora trabalho aqui, não quero roupa branca na minha vida mais. Você não quer ser clássica mais, ou não precisa ser clássica mais, agora você quer ser contemporânea. Então, vou te dar uma notícia boa, viu, Enelise? Enelise, você pode sim. E o melhor de tudo, você pode aproveitar essas peças clássicas que você tem aí e ser contemporânea aproveitando as peças clássicas. Como é que você faz isso? Basicamente investindo em acessórios, tá? Então, vou te deixar um gostinho aqui, não vou conseguir falar muito sobre isso, mas você pode sim, respondendo a sua pergunta, mudar o estilo a hora que você quiser na sua vida. Pode experimentar sim, hoje deu vontade de usar uma coisa bem moderna, sendo que você é romântico, igual a mim. Hoje eu tô com vontade de sair rock and roll. Tô com vontade de usar uma jaquetona de couro, uma saia plissada, um coturno. Tô afim. Posso usar? Pode. Quem sou eu para falar que não, né? Então você vai sim experimentar. Gostou? Ótimo. Invista mais nisso. Não gostou? Não se sentiu bem? Não se adequou? Não se adequou à sua rotina, às suas necessidades? Manda pra frente aquela roupa. Não tá a fim de usar mais. Tá bom? Então é isso. Pode sim mudar e pode sim ser contemporânea usando as peças clássicas, mesclando aí acessórios bem lindos, tá bom? Ai, que gracinha, a Carla aqui, minha aluninha tá aqui também. Oh, gente, vocês são demais. Deixa eu ver aqui, ó. Marilaine. Boa noite, Marina. Com quais cores de roupas podem ser usadas sandálias de pedraria? Quais cores de roupas podem ser usadas com sandálias de pedraria? Gente, sandália de pedraria, acho muito legal, tá? Tanto faz ela ser rasteira, sem salto, como as que têm salto também, acho super poderosas. Eu acho que enfeitam demais o look, eu acho que deixam o look sofisticado no ato,
né? Então, assim, as cores depende muito da cor das pedras, depende muito do estilo da sandália, tudo vai depender. Mas assim, quando você, vou dar uma diquinha aqui, quando você optar por usar esse tipo de sandália, quer seja de salto ou não, o legal é você usar cores mais lisas, tá? E aí você vai ver qual cor vai casar com a pedra. Mas assim, estampa, eu já acho que de repente pode ser que fique muito. Depende, tá, gente? Não é 100% dos casos, não. Mas quando o acessório é uma coisa mais pesada, uma coisa mais já chamativa, como são as pedrarias, é legal de repente você investir em cores mais lisas na sua roupa, no seu look, para que deixe aquela pedraria aparecer mais, né? Fazer as vezes dela mesma, mostrar que veio, né? Se ela é uma coisa mais chamativa, então não coloque uma roupa de repente estampada, coloque uma roupa lisa. Para aparecer bem a pedraria. E aí a cor a gente vai ver conforme a pedra, conforme o couro que tá junto com a pedra. Mas não tem muita restrição, não, tá bom, Marilane? Ah, Fabiana tá falando aqui, ó. Marina tem uma jaqueta marrom de sarja. Com que posso usar? Jaqueta marrom de sarja. A sarja, gente, para quem não sabe, é como se fosse um jeans colorido. Né? No caso aqui que ela falou, é uma jaqueta marrom. O marrom eu gosto muito de colocar com uma cartela de cores assim, puxando pro nude, pro bege, pro caqui, pro próprio off-white, entende? Então eu gosto de jogar o marrom com essas cores. De repente, uma estampa assim, do jeito que eu tô usando, ó. Tá vendo que essa estampa de piton, né, de cobra? Ela tem marrom. Ela tem begezinho, ela tem off-white. Então, esse tipo de estampa aqui, essas cores aqui, casam muito bem com o marrom, tá? Então, se você quiser investir em algumas dessas cores, ficaria lindo o look. Pode usar aí, pode ser calça, né? Porque jaqueta, ou calça, ou saia nesses tons, uma calça caqui, eu acho que fica lindo. Colocar um look todo de uma cor por baixo, por exemplo, caqui. Uma calça caqui, uma t-shirt caqui, um tricôzinho, e jogar a jaqueta marrom por cima. Eu acho que vai ficar um contraste super bacana, super bonito. Tá bem? Deixa eu ver a galera aqui do Face. Face. Deixa eu ver. Marina, a Elizabeth tá falando aqui, ó. Marina, aqui no Brasil, as mulheres não têm hábito de usar chapéus e fica tão lindo. Eu só uso na praia ou no campo, até porque necessito. Mas na cidade eu me sinto estranha. Eu também. Viu? Elizabeth Pereira. Ah, eu também. Eu não tenho coragem de usar chapéu na cidade, assim, pelo menos aqui na minha cidade, não. E assim, né, centros urbanos mais, né, acho que não combina. Realmente a gente não tem no Brasil esse hábito, né? Outros lugares no mundo a gente vê, assim, é muito usual até. Mas vou dizer para você um lugar que eu usei chapéu e me senti muito bem. Eu até já falei essa história aqui pra vocês uma vez. Desculpa se eu ficar repetitiva, tá, gente? Quem tá aqui, a Aninha já deve estar escutando, ela já vai falar assim, olha lá, a história de Tiradentes. Mas tem gente que tá aqui que nunca me ouviu falar disso, então eu vou repetir. Tem um festival gastronômico aqui, numa cidade aqui no sul de Minas, que se chama Tiradentes, que é um festival gastronômico que a gente vai todo ano, eu com meu marido e nossos amigos. Tem festival de cerveja, tem festival de vinho, tem festival gastronômico. E lá é muito característico as pessoas usarem chapéu Panamá durante o dia nesses eventos. Porque é uma cidade assim bucólica, é uma cidade histórica, é uma cidade toda cheia de ruas de paralelepípedo, com aquelas casas super charmosas. E aí o pessoal fica nas ruas e toma o seu vinho e come a sua comidinha naquelas estandes. Então o pessoal fica ali meio que num desfile muito lindo, sabe, gente? Até indico a vocês, quando tiver esses festivais é muito legal de ir. Então, as meninas bem fashion, tá? O pessoal todo alinhado, né? Cada um com seu estilo. E tem muito chapéu Panamá. E eu vou com meu chapéu Panamá. Então, até o ano passado, acho que foi o ano passado, que não tinha pandemia, foi o ano passado mesmo. Eu fui com um vestido, eu fui de tênis branco, porque ela tem que ser tênis, sapato baixo. Eu fui com um vestido longo, de malha, laranja, coral. E coloquei um chapéu Panamá com aquela faixa preta e uma bolsa preta, assim, com lenço amarrado. Ficou lindo, tá? Eu vou até procurar se eu tenho uma foto e vou colocar aqui pra vocês. Mas enfim,
Ela perguntou do chapéu. Eu também só uso nessas situações. Ou no clube, ou na fazenda, quando eu tô tomando sol, ou na praia, ou em Tiradentes, tá, gente? Paraty também, às vezes eu vou em Paraty, às vezes eu levo chapéu. Porque são cidades, assim, muito. Isso é muito próprio, sabe, de determinados locais. Então dá pra usar, mas aqui na minha cidade eu não usaria. Realmente, tá bom? Bom, deixa eu ver o que mais temos. Temos muita coisa, né, gente? Ai, ai, ai. Temos muitas perguntas. Sandra Marques. Então, quando eu vestir uma roupa e não me sentir bem, é porque não é meu estilo? E assim que vamos descobrindo o estilo? Não só isso, viu, Sandra? Quando você vestir uma roupa e você não se sentir bem, primeiro, pode ser que não, porque não seja o seu estilo, não esteja se enquadrando nas coisas que você está mais acostumada, e pode ser também porque não está de acordo com o seu corpo. Foi isso que eu falei lá no começo. Não por você estar acima do peso, nem sei se você tá. Pode ser que você seja magra demais, pode ser que você tenha um quadril largo, pode ser que você tenha um ombro largo igual eu tenho. Enfim, não vem, não é o mérito, não vou entrar nesse mérito. Só quero dizer que pode ser que a roupa não se adeque à sua silhueta. Então é isso que você precisa aprender aqui comigo, tá? Tem roupas que eu visto, gente, que pode acreditar, fica uma marmota. Fica mesmo. Por quê? Porque é a combinação. Se eu colocar uma manga bufante, pensa bem, eu que sou triângulo invertido, colocar uma mangona bufante e colocar, né, branca, cheia toda estampada, que chame bastante atenção, aquele ombro de organza enorme, e eu colocar uma calça skinny preta, daquelas que afunila bem. Se eu fizer essa composição, gente, vai ficar uma marmota. Tô falando sério com vocês. E fica mesmo. Por quê? Porque não combina com o meu corpo. Não fica harmônico, não fica equilibrada a silhueta. Entende? Então é muito por aí, tá, Sandra? Essas duas coisas. Certo? Ô, gente, já falei muito, né? Nossa Senhora. Deixa eu mostrar meu lookzinho da live. Ó, eu vou mostrar a camiseta, mas eu não tô com a mesma calça que eu estava durante o dia. É até bom que eu mostro as duas calças. A camiseta é a mesma, eu tô de camiseta animal print. Camisetinha de viscolinho, tá? Bem levinha, bem fresquinha, caimento gostoso, decote V que alonga, para as meninas baixinhas é legal, para as meninas que têm o ombro largo é legal também, porque alonga o pescoço, tá? E aqui eu tô usando com a calça Clark, lá da loja, que eu já falei várias vezes, tá? Uma calça branca. Eu gosto, tá vendo, ó? Olha como que a estampa sobressai mais com a calça branca do que com a calça jeans que eu tô na foto. A calça jeans é linda também, é uma skinny, tá? Que chegou nova na loja hoje, é linda. Só que aqui eu tô de branco. Gosto das duas formas, tá bom? A sandália é linda também. Eu combinei com a bolsa. Combinei também com a estampa da camiseta, que é um fundo nude. Eu coloquei a sandália nude também. É essa, tá? E aí, meu sorriso para vocês. De boa noite, tá bom? Adorei o nosso encontro de hoje, assim como todos os dias, né, gente? É muito gostoso. Agradeço demais a interação, a participação de vocês aqui, a presença, viu? Muito obrigada. E amanhã a gente tem live novamente, às 7 horas da noite, tá bom? O pessoal tá perguntando aqui onde é a loja. A minha loja é aqui em Minas, tá? Em Três Corações, onde eu moro, a loja física. Mas uma notícia boa, a gente vende pro Brasil inteiro. Porque a gente tem site, a gente tem loja online. Inclusive, a gente vende para fora. Despacho para os Estados Unidos, despacho pro Canadá. Já despachei para Portugal. Então, assim, estamos aí, MG pelo mundo, tá bom? mgideias.com.br, para quem tiver interesse. Certo, gente? É isso. Eu sempre falo aqui, tá? No final da live, para quem é novo aqui, eu sempre falo do look que eu uso mesmo, porque eu uso realmente os looks da minha loja 90% das vezes. Então eu gosto de falar, porque tem muita gente que pergunta, então já fica falado, né? Da minha loja, MG Ideias, no Instagram, ou o site mgideias.com.br. Certo? E para quem ainda quer fazer inscrição para o workshop, ainda dá tempo. Pode fazer, porque a aula 1 e a aula 2 continua disponível até o final da semana. Então pode se inscrever, ainda tem muita gente entrando, pode entrar.
Entra lá no serchiquecabenoseubolso.com.br que você consegue se inscrever, receber o meu presente PDF, receber o presente que vem na sexta-feira, que é a pirâmide do guarda-roupas, todinha bem explicadinha. Tem tudo para vocês, tá bom, gente? Muito obrigada e uma boa noite. E até amanhã, se Deus quiser. Tchau, tchau!